Tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Já estou aqui no meu fogão a lenha, ó. A água tá fervendo, já estou aqui com café. E aí eu vou fazer o cafezinho aqui pra gente tomar, né, agora de manhã. Vou colocar aqui a água, já tá fervendo. Vou colocar aqui o café. Eu não sei como é que vocês fazem aí, né, o café de vocês, porque tem pessoas que fazem diferente. Aí aqui o meu eu faço assim, eu coloco açúcar, água. Tá fervendo, eu vou e coloco o pó. Deixo ferver um pouco. Aí é que eu venho colocar na garrafa. Deixa eu arrumar aqui esse fogo. Olha aí, pessoal, tá fervendo. Quando tá fervendo, ele vai subindo, eu tiro. E aí é a hora de coar, pessoal. Cafezinho quentinho, cedo. Olha, pessoal, o café, ó. Vou tomar um café aqui comigo, gente. Né, para sair o restante. Pronto, gente, o café tá pronto. Aí, o cafezinho tá pronto. Gente, eu vou mostrar para vocês aqui, olha só. Tá massa de milho. Eu já molhei, né? Já tá, ó. Já tá bem úmido aqui, ó. Né? Vou tirar pra hidratar. E aí eu vou fazer um quarentão. E eu quero mostrar pra vocês aqui como é que eu faço. Eu já fiz o café. Aí vou colocar água pra ferver. E na hora de preparar, eu volto e mostro pra vocês, tá bom? Até já. Olha aí, pessoal. A água já tá aqui no fogo. Já tá fervendo. Olha aí, gente. Olha só, pessoal, aqui já tô com a massa. Aqui, ó, tem o sal. Eu vou colocar um pouco de sal na água. Vou colocar também, gente, olha só, pra não ficar só aquele sal, né? Vou colocar açúcar. Vou colocar aqui um pouco de açúcar. Então, assim, gente, aqui é o meu jeito, né, de fazer. Não tem um jeito certo. Cada pessoa tem um jeito de fazer, né? O quarentão. Então, coloquei o sal, coloquei o açúcar. Agora, gente, eu vou colocar a manteiga. Olha só. Vou colocar a manteiga aqui. Também é o meu gosto, né? Pronto, coloquei a manteiga, gente. Eu vou esperar ela... Ela vai dissolver rapidinho, porque a panela tá bastante quente. Olha aí, ela já vai derretendo, ó. Então, se eu colocar só o sal, vai ficar aquele gosto, assim... Quase amargando, né? Por causa só do sal. Mas aí quando eu coloco o açúcar, já dá aquela quebrada assim no sal, já fica mais gostoso. Então, aqui, ó, já derreteu a manteiga, né? Aí aqui eu venho colocando devagarzinho aqui a massa dentro da água. Vai mexendo pra não embolar. Mas como ela já tá molhada, gente, a massa, ela não vai embolar. Agora, se colocar ela seca, ela vai...
criar aqueles bolos, né? Vai ficar ruim pra desmanchar. Mas aqui, ó, você vê que ela desmancha com facilidade. E aí é só colocar o restante. Aqui eu tô usando aqui um pacote, gente, de flocão. Mas você pode fazer também com a milharina. Também vai ficar bom também. Aqui, ó, ele ficou mole a massa, gente. Mas ele vai secar essa água porque ele vai cozinhar, né? Aqui, olha só. Olha, começou a ferver, ó. Aqui você pode deixar ferver pra cozinhar, né? Bem cozido. Você vai mexendo porque, ó, quando ele faz esse processo aqui, ó, aquele borbulho, ele joga um pouquinho da massa pra cima. Então você continua mexendo pra não correr o risco de se queimar. Vai mexendo. Então, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou cozinhar ele aqui. E aí eu mostro pra vocês jazinho, tá bom? Olha só, gente, aí, pessoal, ó, como já endureceu a massa, olha só. Olha, não tá mais mole. E eu vou mostrar pra vocês o ponto quando ela tá cozida, olha. Quando eu puxar a massa, ela vai soltar da panela, olha só, ó. Ela tá aqui, ó, quando você fizer isso, ó, que ela soltar da panela. Tá muita fumaça, gente, porque tá fervendo, né? Mas ele vai soltando, ó, do fundo da panela. E aí, então, esse é o momento de tirar aqui o quarentão do fogo. E aqui, gente, pra mim colocar aqui o quarentão, eu vou usar aqui, ó, uma travessa de vidro e um prato. Aí eu vou fazer dois formatos aí pra vocês verem como é que fica depois, tá bom? Até jazinho. Pronto, gente, tirei a panela. Aqui, ó, vou colocar no prato. Aí você pode imaginar assim, ah, mas aí essa massa mole, gente, não se preocupa. Quando ela esfriar, ela vai ficar bem durinha. Vou mostrar pra vocês aí como é que vai ficar. Então, como eu fiz bastante, eu vou usar aqui as duas vasilhas. Você pode modelar aqui o seu quarentão do jeito que você quiser. Olha só como é que ficou, gente. Olha. Então, vou arrumar aqui na vasilha. Eu mostro jazinho pra vocês. A gente degustando aqui essa maravilha aqui na roça, gente. No fogão a lenha, olha só. Olha, gente, vamos ver como é que ficou aqui. Nosso quarentão já tá pronto. Então, gente, tem que dar um tempinho pra ele esfriar, né? Não ficar totalmente frio. Mas quando ele esfria, fica melhor, né? Pra gente cortar. Olha só, esse aqui eu coloquei no prato, né? E aqui, gente, eu coloquei na travessa pra vocês verem que a gente pode colocar, fazer o formato dele do jeito que a gente quiser. Olha só, o do prato eu vou cortar aqui, ó, pra vocês verem. Olha só, cortar aqui. E o da travessa, gente, eu vou cortar também, pra vocês verem como é que fica aqui os pedaços. Ó, gente, como é que ele fica tão... Ó, vou pegar a formato aqui, ó. Só cortar. Pôr no prato, ó. Olha aí. Sai com facilidade, ó. Puxar aqui, ó. Olha aí, gente. Quando você vira, ó, pro outro lado, ele tá, ó. Perfeito, ó. E aqui vamos ver o que eu cortei em formato aqui, ó. Do prato. Olha aí como é que ele sai, gente. Olha aí, ó. Então, aqui, ó, a gente tem duas formas, né, de colocar o nosso quarentão, né, pra gente cortar ele. Você pode colocar aí na vasilha que você quiser, que ele vai ficar o formato do mesmo jeito, gente. E aí, a gente, ó, separa eles aqui pra dar uma esfriada. Olha aí. E aí, gente, aqui é só cortar os pedaços, ó. Olha, vai separando aqui, ó. E corta. Fica facinho, facinho, gente, ó. Olha aí. E é isso aí, gente. Esse é o quarentão que a gente fez aqui pra tomar café hoje. É, ficou uma delícia, gente. Olha só. E aí, se você tinha dúvida, faça na casa de vocês. Aqui a gente tem o leite. Tem aqui um cafezinho, né? Que vocês viram aí. Da hora com essa vista aqui, gente, ó. Maravilhosa. E meio que essa natureza. O melhor de tudo é isso, gente, ó.
Amanheceu o dia, né? Olhando aqui, contemplando aqui essa natureza linda. Olhando aqui os bichinhos no terreiro. Olha, gente. A minha mãe tá ali, já tomando o cafezinho dela, né, mãe? Dá um bom dia pro pessoal, mãe. Bom dia, pessoal. Como é que tá? Você tá tudo bem? Ai, minha mãe tava tomando aqui já o cafezinho dela aqui. Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus. Amém. Olha só, o Billy também tá aqui. Pois é, gente. Vamos ficando por aqui. Vamos tomar aqui o nosso café. Né? Mostrando pra vocês aqui como é que faz o quarentão, né? Do meu jeito. Já tá a mesa aqui já posta, que vem a gente tomar o café. Aqui, gente, tem o pessoal que já tá esperando pra tomar café. Só que eles não gostam muito de aparecer. E aí eu tenho que respeitar, né? Cada pessoa, né, tem seu jeito. Então, é isso aí, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E você que tá chegando, né, caiu de paraquedas aqui no canal. Se você gostou, se inscreva, deixa aí o seu like. E Deus abençoe a cada um de vocês. Em nome de Jesus e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Cheiro nos olhos.